nada. Thank you.
Tranquilo? Saí com seu neto ontem. Oi, Jean. Oi. Oi, João. Você tá me ouvindo? Fala pra ele que a gente tá com toda a gente perguntando se a gente pode falar. Pode? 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 Não, não. Assim, ó. Ele pra... sempre pode. Tá bom. Eu apresento vocês. Eu não preciso ser agora. A hora que você achar melhor, você avisa. Agora, porque depois agora? Eu vou embora. Pera, como que come, hein? Eu conheci seu neto ontem. Vai... O João Pedro? João Pedro, a gente saiu. Então ele foi à reunião? Oi? Não, não, a gente saiu mesmo. Hein? Ah, vocês saíram? Não, eu tava... Deixou que boa, hein? O João Pedro só tem um defeito, já é pai. Ah, não é defeito. É acidente. Vida. É acidente. Acidente de percurso. Ou seja, me... graças a ele eu sou bisavô. Olha só, poucas pessoas têm o privilégio de ser bisavô. É. Pode falar o que quiser, porque como tem música ali, eu vou ter que te sobrepor uma música a Google agora. Você põe o filme, mas você pode editar colocando música. É, eu sei, muito legal. Aí tira esse problema de você estar conversando. Mas onde é que vocês foram? A gente foi num churrasco da sala dele, da Federal, que eu conheço. Eu, hein? Daí eu conheço um amigo dele, daí a gente se encontrou lá, todo mundo. Legal. Já vem aí, então. Tá legal. Oportunidade de pedir, porque estamos todos reunidos e o Lions é uma entidade, é um clube internacional de serviços. E teremos agora o prazer de ouvir da Georgia, que é presidente do Léo Clube Batel, um pedido para suas atividades, que são extremamente importantes, até porque a Georgia é um exemplo de liderança light. Obrigada. Bom, boa noite a todos. É um prazer o Léo Clube estar aqui, junto com tantas presenças ilustres. É, e a gente está pedindo tá fazendo uma divulgação. O nosso Léo Clube tem feito atividades em um criador e conservacionista localizado em Campina Grande do Sul. É um lugar fantástico, com mais de 2 mil animais, e os donos tiram do bolso por mês 30 mil reais para manter o local. Eles não têm apoio do governo e eles sempre estão precisando de doações e principalmente de trabalho voluntário. Como o trabalho voluntário a gente já tem feito há muito tempo, nós estamos tentando arrecadar ração de cachorro para eles, que eles usam para vários animais. Nós estamos vendendo rifas no valor de R$1, então quem puder contribuir, é um valor muito baixinho, acho que todo mundo pode ajudar. E eu estou aqui com a camiseta azul, eu estou sentada mais ali no canto. Quem quiser, é só vir falar comigo que a gente está vendendo a rifa. Obrigada, boa noite, bom jantar para todo mundo. Professor Toshiro. Muito na vista, né? Muito na vista, então.
comendo a macarronada do Batel. Acabei de chegar. Acabou de chegar, tá na salada ainda. É, tô já coloquei um pouquinho de macarrão. Bom. E vocês estão gostando? O responsável pela macarronada é o chefe Roberto Pizzato. Ele tem até um restaurante do lado do shopping Miller, é self-service. E tem bacalhau, salmão todo dia. É um lugar excelente. Principalmente quando vocês quiserem levar uma menina bacana, assim. Né? Oi? Não entendi. Ah, ele é funcionário da Receita Estadual, né, fiscal. O restaurante é da esposa dele. Mas a família? Ele que fez, ele que é o responsável por essa macarronada, que é tradicional do lá, sempre com ele. Gente, bom apetite, hein? Estão passando nas mesas de vocês pedindo a colaboração para o projeto que eles estão desenvolvendo junto ao criadouro lá de Campina Grande do Sul. Então eu peço que vocês deem atenção aos nossos leões, que são o futuro do leonismo em Curitiba. São os novos líderes do movimento leonístico de Curitiba e estão fazendo um trabalho espetacular na nossa comunidade. Então apoie, por favor, os nossos leões que vão conseguir desenvolver este belo trabalho na nossa região. Muito obrigado. Acho que agora nós vamos, vou passar para o companheiro Pizzato, nós vamos começar aí então os nossos sorteios. Boa noite a todos, uma alegria novamente de estarmos juntos. Estou vendo aí tantos amigos, o Lucídio, por exemplo, né? Tudo bem, Lucídio? O Mauro aí, o Mauro da Nórdica aí com a turma dele, gente boa. O Rubens também. O pessoal aí que está com o Inácio também. O seu João, pá. Gente, tem os colegas nossos lá da Receita, né? O Raul, o Burba. E outros tantos aí, o Bosa. O Bozinha também. Muito bem. Inicialmente, já desce pouco, vamos iniciar os nossos brindes. O pessoal da turma do AU lá, o Cacá. Olha o secretário de segurança. Tá muito bem. Então vamos começar. O Eduardo aqui também. Muito bem, Eduardo. Então vamos começar com os nossos brindes aí. Cala a boca, cara. Tem alguma criança aí que queira subir para tirar os... fazer o sorteio? Eles vão falar se é horizontal, vertical. As crianças adoram. E atenção. Inicialmente, um relógio de parede. Nossa. Para o número 131. Um relógio de parede. Pode ser difícil. Bora. A Tati precisa para pôr na cozinha a empregada dela para o almoço, porque não tem relógio. Ah, mãe. Tem um relógio. Nós vamos sortear agora. Ah. Um relógio. Para o número. Não veio 131. Não, um relógio para o número 131 aqui. Número 409. Um relógio da Lusitana. 409. Quem? 409 é teu? Quem? 409? É, um relógio para a mulher. Muito bem.
dançando ainda. Vamos, mais sorteio. Até ela se arrumar. Mais um número. João, mais um número, João. Quem é que vai pegar aí? Isso. Isso é uma surpresa das três. Estressa presente. Atenção para o número 463. Atenção, mais um número. Atenção, mais um número. Tchau, mais um número. 394. Atenção, mais um número, um conjunto de facas, colheres e garfos. Atenção, mais um número. 463, não veio 463. Me dá um número, peguei um número. Na boia, 29. Número? E aqui, que número? 567. 567 é um conjunto aí de facas. Dona Bela, quis, por gentileza, meu óculos aqui que eu não estou enxergando. Então, mais um presente aqui, mais um número para o sorteio. Atenção. Mais um número. Número 63. 63. Atenção. Não, depois não. Atenção, todo mundo está com a cartela de bingo? Quem é que não está? Lá não? Atenção, pessoal. Ah, lá também não tem cartela. Obrigado. Milha, preciso mais milha. Atenção, cartela. Atenção, cartela lá. Aqui também, três, não apareceu. Ô, Rubens. Tem cartela aí? Não? Ah, tá. 463 aqui, 463. Atenção. Você precisa de milho? Não. Precisa de mais um galão. Não dá pra pegar uma dessas. Ó, outro. Dá, mas eu não tenho mais milho. Pingue. Lá tá faltando também. Aqui tá faltando milho. Tá bom, milho? Faltando milho também? Aí, onde que falta milho? Não? Ah, tá bom. Ah, tá bom. Não, mas a gente tá numa mesa lá. Aí, obrigada. Cíntia, lá que tá faltando. Muito bem. Então vamos, enquanto isso, sorteando aqui um conjunto de facas. Ó, maravilhoso. Conjunto de facas. Atenção para o número. Ah, veja lá o número. Número. Deve 470. Um conjunto de facas para a cozinha, maravilhoso. O conjunto de facas está onde? Quem é que pegou o conjunto? Ah, já entregou. Ah, já está entregue. Você quase. Vamos lá, vamos mais um número enquanto isso. Atenção, aqui nós temos conjuntos da Kibon. Diversos conjuntos. Então, vamos lá sorteando. Qual é o número? 304. Mais um conjunto. Isso, vamos sorteando lá. Vamos sorteando. Mais um número. Tire um número.
332, mais um número. Olha, 32. Isso, segundo número, depois dê isso, depois quando chegar aqui. Você, qual era o teu? Então, tira o número. 332, não apareceu. Número? Número 6, solito, 6. Ah, não, você já tem que entregar. Pode pegar mais um número. Mais um número. 304, né? Quem é que está com 304? 455. Não fica nisso aí. Mais um número. Tá, mais um número. Qual é o teu número? 68. Quando chegar aos 68, você entrega. Atenção, mais um número. Todos estão com a cartela aí? Todos? Não? Falta cartela? Está faltando cartela lá. 150, número 150. Vai tirando. 431. Conjuntos aqui. Bolsas térmicas daqui, bom. 275. Qual é o teu? 243. Sim. Atenção, mais. Que número você tem? 527. Número 527. 455 não apareceu. Nem o 431. E você tem o quê? 153. Não apareceu, você entrega. Aqui, ó. Você entrega. 275. Quem é que está com 275 aí? Isso, ela tem sorte. 546. Quem é que está com 527? Você está com o 14. 14. Você entrega. 431 não apareceu. E o outro? Que número é esse aqui? 546. 546. Nossa, que isso, vem cá, pega o número. Isso. Ela passou a pessoa. Olha aqui. Casou. Quem está com os números aqui? Ganhou um grande. 457. Ah, 454, desculpa. 454. Todo mundo já ganhou cartela? Lá no fundo não. Nem milho. Lá. Não tem problema. Vamos lá, mais números. 546. Vamos sorteando mais números. Mais números. O que é isso? Que número? Que número? Térmica, caixinha, térmica. Número? Eu gosto. 568. Dá pra guardar um 568. Queria outro número. 568. Quando eu for lá pra trás. E ela concordou, seu João. Só já chegou a bolsinha. Eu já chego a bolsinha. 163. 163. Você? Vai. 14. Tá com dor, né? 14. Oi? Tá com dor. Já veio pegar? Já veio pegar? Aí ele vai misturar. 561. 561. Entrega. 561. É o número 15. Número 15. Inacreditável. Atenção. 53. 53. Número 53, mais um brinde. Número. Está passando efeito do remédio? Você, o teu é 14. Não, 14 você já pegou, não pegou? Tá. Qual é o número? O teu é o 481. 481. 481, mais uma bolsa térmica da Kibon. Cortesia do nosso amigo Amadeu. A sorvete que está sendo servida daqui, bom. Atenção, mais um número, vamos lá, mais um número.
coloquei 30 reais. Né? 435, quem é que tem? Vamos lá, vamos lá. Número 212. 163 não apareceu. Número 2, Solito 2. Solito 2, 327. Ó, 327 aqui, ó. Segurei pra entregar. Isso. Tchau. Quem quer participar? Tchau. É. Não apareceu o teu número? Atenção, todos com cartela. Todos com cartela? Gente, nós vamos começar com uma cartela cheia. Divulguem. E o prêmio será o notebook. Tchau, tchau, tchau. Tchau, tchau, abraço. O notebook positivo. Opa, esse eu quero. O Cássio gostou. Vamos pegar. Normal, cara. Ai, que legal. Atenção, aqui cartela, cartela. Quem é que está com a cartela? Está faltando cartela aqui, ó. Aqui na mesa, ó. Cacá lá na rua. Fica aí. Olha, não pode ser palavrão que tá gravando aqui. Mas você tem a boa música clássica? Pega a cartela aí, ó. Vou botar a música clássica. Mas é até pode. Não, olha aí. Se vocês xingarem demais, eu ponho música clássica. Atenção, todo mundo com cartela. Vamos lá. O sorvete está sendo distribuído. Atenção. Tinha dois, saiu. Vai ter que uma bolsa lá. Essa mesa aqui, ó. Aqui, cartela, está voltando uma cartela aqui. Vamos lá. Criançada, que se vocês quiserem participar. Então, vamos iniciar? Está todo mundo prontinho? Algum problema aí? Não? Positivo? Tá ok. Então vamos iniciar. Primeira pedra. Atenção, cartela cheia, hein? 69. Atenção para a segunda pedra. Atenção, segunda pedra. Número. Eu vou botando, ó. Não tem que enganar, boto. Número. 56. 56. Vamos lá para a terceira pedra. Número 42. 42. Atenção, mais uma pedra. 1717. Opa! Nada até agora. Opa! Atenção, mais uma pedra. 62. 62. Eu vou perder a mulher daqui. Pois é, mas ela não conseguiu achar. 62, cara. Número. É porque não existe. Ajuda ela. É a fila 46. 46. Atenção, mais uma pedra. Troca essa cartela, ela está errada. Número. Não, tá tudo assim. Daquela cachaça, 51. Atenção, mais uma pedra. Parelha de 6, 66. É o número do diabo. Nenhuma. Atenção, mais uma pedra. 66. Vamos lá. Número 58. Tá pela boa já? Já estou pela boa. Número 18. Já estou pela boa já. Atenção. Atenção. 41. Eba!
Eu aqui? Falou Cássio, mano, marcou um monte. Número 21. Oi, eu. É. 35. Sabe que tem. Mas eu vou ganhar na próxima. Os prêmios que. Eu vou ganhar na próxima. Não ganha nem, querido, Danilo. Quem não acertou ninguém? Azar do jogo, sorte no amor. É. Isso mesmo. É, meu, quem não acertou nenhuma tem nenhum prêmio de consolação aqui. Prêmio de consolação. Solito, 2. Esse é meu convidado pra entrar no live. Número 14. Vem, tem aí, gente pela boa aí? Vem. Duvido, Catarina. Você é mentiroso. Vamos lá. Só para deixar o pessoal feliz. 43. 43. Número 71. 71. 29. 61. 61. 52. 52. 52. Parelha de 1, 11. Número 20. E 4? Opa! Gostou, é? Solito, 5. Atenção para mais uma pedra. Dois patinhos na lagoa. 22. Número 30 e 6. Vai mesmo. Porque nunca falo dois na reta, né? 25. 31. Lá em Santa Catarina que é bom comer uma reta. É que a maquininha aqui tá dando uns enguiços aqui. Tá. Solito, 4. É muito. Nossa, adorei. 32. É a primeira vez. Solito, 9. Tem gente pela boa aí, mano? 75. 67. 67. Parelha de 5, 55. Meia quatro, 64. Fodorro. Foi. Rasos, 40. Número 1. Solito, 1. Sete, quatro, 74. 53. 53. 63. 63. 34. 33. Atenção, mais uma pedra. 44, parelha de 4. Deve ter um monte de gente pela boa. 49, 49. 39. 28. Parelha de 3, 33. Falta 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 55, 56, 57, 58
Solito 3.
Enquanto eu não vejo. Olá, saiu. Rasos 30. Rasos 10. Não! Deve ter um monte de gente pela boa já. Atenção, mais uma pedra. Porra, tem um negócio. Número 23. Alguém pela boa? Olha aqui, você me botou. 68, 68. Número 50 e 7. Número rasos 70. Nossa, só 7 faltas. Número 12. Número 20 e 7. Atenção, mais uma pedra. 70 e 3. 73. Rasos 50. Quem tá pela boa aí? Eu! Porra, todo aquele... Todos vocês aí? Puxa, você encheu o lado! O cara está pela boa já? Número 30 e 8! 30 já saiu, né? Número 50 e 9! Atenção! Número 19! Atenção. Solito. 7. Atenção, número 20. E 6. Rasos. 20. Atenção. Solito. 8. Atenção, pera aí, ninguém desmarca. Vamos conferir. Ih, já bateu! Toma lá! Atenção, ninguém desmarca. Faltou 4. Atenção, aguardem. Desentrem. Gostaria de convidar os aniversariantes de hoje que venham até aqui. O Cubilars é um. Ah, tá vendo. Opa, Cubilars. Alguém mais está de aniversário? Pô, onde é que está a comida? Pô, faz favor, né? Não, calma. Espera, já vai. Então, vamos lá. Um relógio aqui de presente para você, parabéns. Combinados com o relógio também. Muito obrigado. Pensando que eu tinha esquecido, né? Depois. Está correta. Está entregue. Amadeu, faz favor, vem aqui Amadeu, fazer entrega para uma foto. O paizinho lindo. Ah, agora nós temos aqui uns vale-brinde de Amigos Boutique. Vou ficar e eu vou embora. Temos uns vale-brinde aqui. Roupa feminina. Então, nós vamos fazer o sorteio. Agora pode vir, criançada. Pode subir. Volta pro palco. Isso.
Vamos, vou assistir lá. Ah, é? Ah, levaram o bolo lá já? Então nós vamos cantar um parabéns aí aos dois aniversariantes. Parabéns pra você, nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Viva eles! Isso! Isso, João! Só alegria! Então, obrigado, obrigado. Depois tchau, vamos comer um pedaço do bolo aí do povo lá. Tá indo? Atenção, agora vamos para os valentes aqui. 114, 119, 162, 473. E você? Obrigado, hein? Então, manda um e-mail. Aqui, aqui. Então, vai entregando aqui. Vai entregando aqui. Vai entregando aqui. Não, 119. 473. Tá, entrega lá pro João aí. Tchau, querida. 258. Então, espera que esse 258 chegue aqui. Você entrega. A você? Você é mãe? Ah, então, ali. Mãe e avó. 64. Quem é que tá com 64? Atenção, mais os brindes aqui. Ah, ela trabalhou na TV. Vai pegando mais número aí, vamos lá, crianças. Aqui, ó, mais, vamos lá. Esse aqui. Ela veio, né? Pega mais número aí, vamos lá, mais números. Mais, mais um pouquinho, João. Quanto pode, fico lá. Quanto? E ela é rápida, né? 99, peraí, João. Vamos então, João. Isso. 90, quer ver? 99? Não, peraí. 66 esse aqui. 66, não 99. 403 não veio. 570. Eu vejo bem direitinho da peça ali que eu te peço. Tá bom. Tá. Tchau, Mali. Atenção, mais bolsas aqui. 124. 124. Tá. Mais números, mais números. É o 152. 413, 437, aqui ó, vou entregar, ó, 560, isso, não, você já tem, 560, é o 560, dá mais brindes, ah, vamos, isso, tá bom, Esse ano. O número 300. 300. Aqui, ó. A nota. Dava garantia. Não tem conta ainda. Atenção, 300. Vamos ver. Tá. Caiu o braço. Então, agora nós vamos. Mais um bingo. Vai ser um telefone Samsung Galaxy. Um telefone celular Samsung Galaxy. 300, dá uma bolsa. Eu vou esperar que agora é um telefone celular. Atenção, então vamos lá para mais um bingo. Telefone Samsung Galaxy. Essas coisinhas aqui. Vamos fazer cartela cheia de novo.
Cartela cheia de novo. Atenção. Eu repito, tá? Valor de R$900, acho que nem sei quanto. Atenção, vamos lá, novamente. Atenção para a primeira pedra. 39. 16. 16. Eu estou olhando tudo isso aí. 16. Atenção, mais uma pedra. 61, 61. 40 rasos. Atenção, mais uma pedra. Depois o tio chama de novo para vocês. Tá? Raso 50. 31. 31. Número 18. 18. 42. Solito 2. 2. 2, ah, tá bom. Número 56. 56. Número 71. 71. Solito 7. Solito 7. 67. 67. Número 13. Rasos 30. Número 26. 53, 25, 74, 29, 43, 43, 62. Mais um número. 59. Atenção. Parelha de 3. 33. Solito. 4. 34. 34. 68. 68. 32, 63, 63, 70, 58, 24. 44, 27, 66, parelha de 6, 3, 5. Setenta e dois, 48, 17, 37, 49, 21. Número 19. Número 11. Solito 8. Parelha de 2, 22. Alguém está pela boa? Opa. Mauro, você é um milongueiro, Mauro.
65, 65. 57. 64. Número 35. Rasos 10. Vinte e três, 75, 51, 38. Atenção, alguém pela boa? Solito, 9. Parelha de 5, 55. Quarenta e um. Número 28. Bateu? Bateram lá. Aguarde, aguarde. Atenção, crianças podem subir agora, de novo. Atenção, vamos conferir. Atenção. Já vem, tá? Cascais, a foto Cascais. Cascais. Aqui, ó, o Tuxiro deixou cair, eu acho que isso aqui. Então, o que acontece? Isso aí eu subi. Atenção, estou conferindo. Como é que tá a coisa aí? Tudo certo? Perfeito, correto. Parabéns. Ó, oh, aqui é o seu. Tirou a foto do Chico. Quer o quê? Cantar? O que, que você vai cantar? Hein? Você pega e passa. Carrossel, né? Vem aqui. Atenção, agora nós ouviremos uma apresentação. Música do Carrossel, cantada pela Olivia. Vamos, Olivia, vem cá. Agora você vai. Apagaram a luz? Um beijo, Pitoquinha. Um beijo,
Um beijo de cinema, um beijo de amor. Tem um beijo de um amigo, um beijo de dor. Será que tem beijo ruim? Não sei. Mas também tem beijo bem bom. Beijo, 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 eu quero. Beijo, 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 beijo. Beijo, beijar é tão bom. Números para sorteio. Vamos lá, mais número para sorteio. Temos aqui uns quadros da nossa amiga Ping, né, Ping? Obrigado. O quadro número 108. 108. Segura isso. Número 92. 92. Olha isso aqui, 92. 92. Ó, 92. 92. Entrega isso. O 315. Quadros da Pinga. 315. 373. Aqui nós temos uns tucanos. É o teu 373? 373, tá? Você entrega. Isso ajuda a menina. Ah, você? Ah, você tá com 238. Pera aí. Então pega aqui, ó. Deixa eu botar. 238. Olha que você entrega isso aqui, ó. Aqui, ó. 330, 330 aqui. E você? Isso. Vou passar. Mais novo para sorteio. Vamos lá. 459. Mais número. Vamos. Mais número. 246, 574, o teu que é? 518, mais números. Atenção, mais números aqui, mais números. Não, mas vamos sortear. Isso. Vamos lá. Meu casaco. Atenção. Número. É, fica com ela. É que não. Isso. Atenção, mais. O que é o teu? É. 159. 159 foi cantado aí. Ó, 140, vamos lá, 140. Atenção, mais um número. Mais um número. João, mais dois números aí. Mais dois números. Veja lá. Dois números aqui, qual é o número? 530. 530 e o 158. Atenção, aqui nós temos uma garrafa de vinho húngaro. Ganhou uma garrafa de vinho. 530. Quem está com 530? Pega lá. Atenção, 530. Ah, 530. Opa! Aí é o 530. 530, ó. Já poderia estar melhorando com a sua forma. Atenção, pode. Bom, agora então nós vamos fazer. Nós vamos fazer mais um bingo, atenção, bingo. Um relógio de pulso.
marcando os quatro cantos. Não, os quatro cantos. Atenção. Atenção, 156. 156. 156. Quem tem 156? 156, 156. 156 lá. Lá, 156. Então. Atenção, então marcando o. Os quatro cantos. Quem marcar primeiro os quatro cantos, leva. Atenção para a primeira pedra. Cai, olha ali. Solito, cinco. Mais uma pedra. Solito, quatro. Eu quero acompanhar. Atenção. Só os quatro cantos. Pois é. 68, 68. Quer ir embora? 67, 67. 568, 67. Aí não serve, né? 32 é meio. Atenção. 44, parelha de 4. 52, 52. 57. 57. Trinta e seis. 31. 31. Número 23. 23. Rasos 60. Rasos 60. 71. 71. 13. 62. 62. Ó. Solito, 7. Solito, 7. 54. Rasos 30. 7, 5, 75. 38. Atenção, mais um número. Solito 3. 25. 4. Os quatro cantos. Número 18. Alguém está pela boa aí? 5, 3, 53. Número 24. Rasos 20. 21. Número 17. 16. 42. Número 19. Que oba, quem fez oba aí? Dois patinhos na lagoa, 22. Número 12. Rasos 10. Número 27. Número 39. Solito, 1. Trinta. Correu, correu.
Parece que tem dois. Só cuidado, tá? Dois bateram. Atenção, vamos começar então a primeira pedra. Aqui já está tudo certo, né? Claro, estou deixado com ela ali. Ah, lá beleza.